Nossa Vida Melhor está de volta e hoje eu tenho um convidado muito especial aqui no nosso programa. Ele é do Espírito Santo, mas vive em São Paulo desde que começou o sacerdócio, há 15 anos. Em 2014, ele foi ordenado presbítero por Dom Odilo na Catedral da Sé e atualmente ele é vigário na paróquia São Mateus, aqui em São Paulo. Ele tem um trabalho muito lindo, voltado para o público jovem. E a gente fica muito feliz de perceber a diferença que ele tem feito junto a esses jovens. E por isso, e todos os motivos, ele tem uma voz linda, canta, fala. A gente está honradíssima com a presença dele. Receba o querido Padre Rodrigo Freitas. Seja bem-vindo. Obrigado, Claudinha. Muito bom. Posso te chamar assim, Claudinha? Claro, padre. Porque aonde eu ia, todo mundo falava, você vai no programa da Claudinha. Eu falei, vou no programa da Claudinha. Coisa boa. Sua bênção. Deus abençoe. Muito obrigada por estar aqui mais uma vez. Obrigado a vocês, a todo mundo, que também abriram as portas, né, para uma família, né? Rede Vida é uma aqui família. Aqui é uma família. É verdade. E quanto mais você voltar aqui à Rede Vida, mais você vai perceber. Eu falo, com todo respeito, o padre Adalmiran, o padre Juarez, eles falam, me chama de você, Cláudia. Então, eu sei que aos ouvidos de algumas pessoas falam, ué, por que não chama de senhor? Mas o padre mesmo me autorizou, falou que eu podia chamar de você, pode que ele preferia você. Assim, né? Pode chamar de você, então, sim. Tá bom. Mas é com muita alegria mesmo. E quando, toda vez que... O senhor voltar, vai perceber que essa casa é uma família, viu? Não, realmente, né? O ambiente, olha que gostoso, né? Dá até vontade de dormir nesse sofá já, esse, né? É bom. De tão em casa que a gente se sente. Agora, não durma não, porque a gente quer te ouvir, né? Não vou dormir eu hoje, primeiro, não. Primeiro quero te perguntar sobre o seu programa na Rádio 9 de Julho. É um programa todo sábado? Isso, todo sábado às 2 horas. A gente iniciou, inclusive, há pouco tempo, tem 2 meses de programa, né? A Rádio 9 de Julho estava pensando num projeto para os jovens. E daí, praticamente, o programa Rolê Jovem, assim que a gente chama, né? Um nome já mais modernizado, uhum, atualizado. Ele é justamente com o objetivo de a gente abrir um espaço para os jovens, né? E a gente está aí trabalhando. Nossa, que né? Legal, porque eu acho que isso é necessário demais, né? O jovem tem um espaço seguro e um espaço onde ele é valorizado e respeitado porque ele é sem rótulo, né? Porque tem tanto jovem fazendo coisa boa, né? É verdade. E, inclusive, né, o desejo e a experiência que a gente quer levar para a rádio é justamente isso. A gente conversar não só com o jovem que está dentro da igreja, mas com o jovem também que está fora, né? Uhum. Uma vez também que essa é a missão da igreja, e tanto falado pelo Papa Francisco, né? De uma igreja de saída. Uhum. E que a gente tenha também essa motivação de ir atrás também dos jovens, né? E falar a linguagem dos jovens. E esse trabalho com os jovens lá em São Mateus, como é que é? O trabalho dos jovens é muito bacana em São Mateus, né? É uma estrutura paroquial. E lá nós temos um grupo de jovens chamado Silica, depois, claramente, a Pastoral da Juventude, mas... Temos o grupo de jovem chamado Se Liga, Pastoral da Juventude. Depois, outras frentes de trabalho com jovens. A gente precisa considerar depois o trabalho com o próprio Crisma, que tem a sua série de atividade. Uhum. Depois, o trabalho com os mais adolescentes. E por aí vai, né? Dentro lindo. De uma estrutura paroquial, você imagina, assim, o movimento que tem, né? Muito bonito. Muito... Não, e a gente sabe que como é importante pertencer, né? Estar na igreja, aprendendo o que é bom e impactando outros jovens. Parabéns pelo trabalho, Deus te obrigado, abençoe muito. Ah, obrigado. Então tá, porque eu já não podia deixar o padre me esperando. Eu quero te ouvir cantar, né, padre? Será um prazer. Música de trabalho, viu? De início de trabalho. Tem uma longa história, mas eu acho que cantando essa história vai ser resumida. Então a gente vai prestar atenção, não só na voz, mas na letra também. Com vocês, Padre Rodrigo Freitas. Basta tua graça, basta o teu amor, e tudo que tenho não é nada. Basta tua graça, basta o teu amor, e tudo que tenho não é nada. O que posso mais querer se tenho teu amor e a tua graça? Me basta. O que posso mais querer se
se tem o teu amor e a tua graça, me basta. Basta a tua graça, basta o teu amor e tudo que tenho não é nada. O que posso mais querer se tenho teu amor e a tua graça? Me basta. O que posso mais querer se tenho teu amor e a tua graça? E a tua graça? E a tua graça me basta. Obrigado. Ai, que voz linda, que música linda. E essa mensagem que eu falei muito dela na semana passada, né? Quando a gente, às vezes a gente esquece, a fé da gente ela é esquisita, às vezes, né? Aí de vez em quando Deus vem e fala assim, ei, acorda. Aí você lembra que a graça de Jesus nos basta, né? Talvez a nossa vida se resuma justamente nisso, né? No recordar justamente desse amor de Deus por nós, né? Isso é lindo, isso pode ser feito a cada instante, e né, que padre? Gostoso, né, para o nosso, a nossa vida melhor, uhum. A gente ser amigo de Deus, não é verdade, Cláudia? Tem nada melhor do que isso, né? Eu digo que pois a gente pode ter tudo, mas se não tiver amizade com Deus, pois nada faz sentido, né? Muito gostoso, realmente. E eu estava dizendo, essa música tem história, é um trabalho de início, né? A gente está aí já iniciando essa trajetória. Como eu disse, né, sou novo de padre, vou fazer 3 anos. Então, 3 anos de padre, mas há 15 anos já no sacerdócio, né? Na decisão, é isso? Sim, como missionário. Eu fui missionário por 14 anos e lá entreguei a minha vida já completamente, porque, na verdade, a minha vida missionária foi uma vida leiga consagrada, uma comunidade de vida. E daí já eu tinha deixado tudo, né, no Espírito Santo. Deixei praias. Bom... Mas eu sei família que você, a gente não deixa. Você luta Muay Thai até hoje, né? Não, na verdade, isso não aí é uma nova empreitada na minha vida. Ah, é uma nova para empreitada. Uma vida melhor. Porque tem que fazer exercício físico, né, padre? Não, eu acho não, muito bom que não que só isso, exemplo. Mas é porque eu me sinto bem, eu me sinto ótimo. E justamente também porque eu preciso tratar um probleminha de coluna, fortalecer um pouquinho a minha lombar, o meu joelho. E aí eu achei, encontrei o Muay Thai. Mas para mim fazer o Muay Thai é como se eu estivesse aprendendo a andar de bicicleta aqui. É uma novidade, então. Embora tenha um pouquinho de desenvoltura realmente, porque desde criança fiz muita coisa de esporte. Você falou agora há pouco de praia. Você surfava? Não surfava, não. Né? Os meus esportes eram outros. Fui capoeirista quando era jovem. Andava muito de bicicleta, gostava muito de subir montanha, gostava muito de jogar vôlei, basquete, era... Mas o mar era mesmo para nadar, para... Né? Até porque lá no Espírito Santo tem praias lindíssimas, sim, né? Sim, maravilhoso. Um lugar maravilhoso, abençoado. Bom, a gente volta com mais música. Deixa eu só rodar um recadinho que eu gravei com a Aracy, te encontro em 2 minutos. Muito bem, e a gente vai chegando ao finalzinho, mas do lado do padre Rodrigo Freitas, com muita alegria. E aí eu queria, padre, nesse minuto final... Que se eu tivesse uma oportunidade de deixar sua mensagem, né? Sim. Então, primeiramente, agradecer, né, a casa que abre as portas. E também abrir, né? Pedir que cada um de nós possa se abrir cada vez mais para Deus. Que a gente possa se abrir a esse trabalho jovem. Que a gente possa ir atrás dos jovens, né? E que você também que está aí nos vendo, que você possa também... Curtir lá a página do Padre Rodrigo, tem sempre informações, Rodrigo Freitas, né, minha página, daí a gente manda informações, aonde o Padre Rodrigo está, e desejar que Deus possa sempre nos conduzir nesse caminho de fé, porque Ele é o motivo, né, da nossa vida.
Que lindo, é isso mesmo. E a agenda é cheia. Dia 8 no Centro de Evangelização, lá no Jardim Santa Terezinha. Sim. Dia 15 no Teatro Gamaro. Dia 30, Parque Santa Madalena. Dia 4 no Teatro Itália. No dia 10, na Paróquia São Mateus Apóstolo. Enfim, é melhor seguir para você acompanhar tudo, sim, e sim, ficar próximo, né? E data especial, Cláudia, no dia 10, porque, na verdade, eu faço aniversário de 3 anos de padre no dia 6, mas celebro em Ação de Graças no dia, então, 10 da minha paróquia. 10 de dezembro. Muito bem. Obrigada, padre. Nada, obrigada pela sua amizade aqui com a nossa emissora e que a gente possa se encontrar muitas outras vezes. E um abraço de todos que me abraçaram para te abraçar. Um abração para vocês todos também. Aliás, minha gente, muito bom o programa de hoje, né? Que Deus continue presente na sua casa, no seu coração, na sua vida. E que Ele te abençoe da cabeça aos pés. Beijo grande e até amanhã. Tchau, padre. Obrigada. Tchau, tchau, Cláudia. Deus abençoe. Amém. Viu?